Valendo. Hello, we are here in the Ashaninka tribe with a delegation of House of Indians to develop several projects here. And I want to present one of the projects is to clean the rivers from the fallen trees. Every year there are plenty of trees who are falling into the river, and it gives difficulty to come with the boats until here. It's a 4-hour boat trip from the nearest village to this tribe. So also the trees fallen by storm into the forest, they cut already with a chainsaw. Very beautiful. You will see all these houses behind me are made, also the planks are made with only by hand with the chainsaw. So they're doing incredible job. Thanks to the guys, you guys of Alaskan Mill, we, thanks to your donation, we can help them to do things faster, you know. All the material now is already 4 weeks blocked on the Brazilian border because it's failing one stamp. So the machines are not here, but at least a very big thank you to all of you guys who gave this donation to help this tribe. And the moment the material arrives, we will make a new video. Thanks a lot. Problema. Então, hoje a gente tem aqui, né, essa oportunidade de poder trazer para a comunidade um equipamento que nos oferece, né, ferramenta de poder ajudar o projeto que a gente está hoje buscando. Uma delas é a gente poder, né, ver as condições que nossos rios, né, está passando de seca, de tudo, mas também de como a gente pode aproveitar, né, essa diversidade que hoje cobre a margem do rio com as madeiras, mas também tantas madeiras que caem dentro do rio. Uma delas é a gente reciclar essas madeiras que hoje tem nos nossos rios, para que a gente abra alguns canais, né, para a gente passar, mas também aproveitar a madeira para o uso, né, de transformar essas madeiras em arte, né, construção de casa, de móveis, que traga aí um benefício para a comunidade, né? Então, eu acredito que esse projeto pode ser muito útil para poder ajudar a fortalecer o que a gente hoje tem buscado aqui dentro da comunidade, de aproveitar essa diversidade que tem aí. A motosserra que vocês têm, na água, ela funciona com dificuldade? É, a motosserra que nós temos, ela tem uma dificuldade de serrar dentro da água. Então, eu acredito que se a gente tiver aí uma madeira, uma motosserra que possa serrar a madeira de dentro da água, né, com uma profundidade, a gente pode estar aí aproveitando madeiras imensas que tem na beira do rio caído aí, jogado no tempo, né? E isso é o quê? É estratégia, sabedoria e tecnologia em benefício dos povos da floresta. Isso é a House of Indians. Uma despedida aí? Tá. Alguma despedida? Não, tá tudo ótimo. Ok.